Barca de Força Tática. Você tá vendo, tá até empoeirada, rapaz. Essa barca aqui, ó, foi lá pra região da Ponte de Ferro procurar bandido. O indivíduo foi abordado após receber, né? O pessoal recebeu denúncia anônima, iniciou o patrulhamento tático, avistou o indivíduo, abordou e, claro, uma boca de fumo. E um detalhe, quando ele viu que a droga foi sendo encontrada, que ele viu que a casa estava caindo, o jogadorzinho tentou correr. Passou pela cabecinha dele que ele ia conseguir picar a mula. Adivinha? Algemado, com a mão para trás, trupicou, caiu de testa no chão, machucou, tá aqui, ó, parecendo uma múmia. Vamos falar com ele agora. Por um breve momento, passou por essa cabecinha enfaixada dele que ele ia conseguir fugir da força tática, rapaz. Detalhe, viu? Ele já estava algemado dentro da residência. Quando ele viu que o negócio começou a ficar feio pro lado dele, que a FT começou a encontrar entorpecente, ele, né, viu, falou, rapaz, vai ficar complicado pro meu lado, eu vou fugir. Saiu correndo com a mão algemada, trupicou, e daí? Você com a mão algemada pra trás, o que que acontece? Foi de testa no chão, gente. Aí, claro, né, força tática, com todo carinho, levou ele até o pronto-socorro, fez um curativo na cabecinha dele, e agora ele vai ser fichado aqui na central de flagrantes do Sisc Verdão. E a droga, jogador? Você tava traficando lá quanto tempo? Cara, algemado, cara. Sério que passou pela cabeça que você ia conseguir fugir dos caras? Assim, correndo algemado e tudo? Na imagem do Michael Xavier, você vai vendo o pânico. O pânico, o pesadelo da bandidagem aqui na região metropolitana. E aqui, ó, é a produtividade. Detalhe, viu? Alta produtividade. É mais uma boca de fumo que teve as suas atividades encerradas na noite de hoje aqui na região metropolitana. Ali próximo, a Ponte de Ferro, né? Um local de grilo. O indivíduo, jogadorzinho, foi abordado, foi revistado, né? Foi feito ali a busca domiciliar e foi encontrada, gente, todo esse entorpecente. Detalhe, aqui tem pra escolher, né? O doidão aí, o malucão, o usuário de entorpecente, ele pode escolher. Tem pasta base de cocaína, tem a maconha, tem também aqui, ó, o pino com substância análoga à cocaína. E detalhe, o jogador é caro, rapaz. Isso aqui, ó, tá bem armazenado. Ah, não é aquela coisa grosseira que coloca naquela, no pacotinho, na sacolinha de mercado, não. Isso aqui é aquele papelotezinho, ó, ajeitado, né, rapaz? Será que os clientes dele são também clientes diferenciados? Mas não importa, né? Pra força tática, meu amigo, bandido é bandido e tem que derrubar a casa mesmo. E foi o que aconteceu. Mais uma boca de fumo. Atividades encerradas aqui na região metropolitana.